Falso, completamente falso. Isso aí. Não sei se existe não. É pequenininho, ficou a joia pequena pra brincar. É verdadeiro. Palmas pra ele! É verdadeiro! Os primeiros exemplares desses cakes surgiram nos Estados Unidos como chaveiro e em menos de 2 anos foram vendidas 20 milhões de unidades pelo mundo. Em 2000 chegou no Brasil conquistando principalmente as crianças. Aqui desde pequeno eu andava de skate, eu não conseguia fazer muita coisa, eu sempre caía. Dá pra fazer as mesmas coisas que os outros, só que não tem aquela adrenalina. O skate de dedo perdeu a força e outra modalidade de skate chegou pra arrebentar.